Subida ao gramado de São Paulo e Novo Horizontino. Com direito à festa da torcida do São Paulo. A expectativa do torcedor do Novo Horizontino. Vamos nessa. As emoções do Paulistão. Quartas de final. Aproveitar que os times estão subindo ao gramado para trazer as odds atualizadíssimas. Autoriza o árbitro! Valendo vaga nas... Wellington. Aí o Ferreirinha, Luizão chega bem. Vagninho, é o Lucas, boa escorada do André. Lucas, bota na frente, olha ele aí, ó. Luizão, César, William Lepo pra trás, ainda Ferreirinha, mais um traço. Ele fez longa, Diego Costa e Vagninho, recuo de cabeça. É pouquíssimo conhecido aqui no Brasil, vem bola longa pro Lepo. Longa até, Vagninho pra William Lepo, linha de fundo, cavou pra área, Rômulo! Descendo São Paulo, cruzamento na segunda trave, bola muito forte, vai tão cedo do Tigre do Vale. Chico, na bola o Alisson, levantou, a boleta subiu, bate rebate, Diego bateu! Eduardo também agradeceu ele aqui na beira do campo e festa aqui no banco. Uma grande festa. César Martins, um recuo daquele. Torcedor vem junto nesse cruzamento, bola na segunda trave, Jordi. De soco corta. Wellington, cavando pro Arboleda, de cabeça pro meio, rasga César. Impressionante, vem pra dar o corte, limpou o segundo também, Lucas Moura cruzou pra área. César Martins corta. São a área, chegou André Silva, girou, ajeitou Luciano, bate em cima da marcação. Segunda do Novo Horizontino, terceira do Red Bull Bragantino. Deixa eu ver o Wellington no cruzamento para a área. Fez um corte. Alves para Alisson. Chegou, cruzamento para a área. André subiu. Escanteio, hein? O Lucas faz um giro, bota na frente o cruzamento. Vem Ferreira, dominou Ferreirinha. Gol do São Paulo. O Lucas joga demais. É o Lucas Moura. Lá na direita o André pediu. Lucas limpou. Tentou o passe. Ele achou uma jada. O Horizontino sofreu apenas 10 gols. Na área. Luciano travou. Jogou futsal. Ajeitou. Wellington espalma. Jordi. Deu sobra pro Alisson. Na área. Super definição. Deixa eu ver esse lançamento. É só clicar na engrenagem ali. Liga de fundo, Lepo bate em cima da marcação com desvio. Rafael! Nave. Vem bola levantada na primeira. Vagninho subiu. Chico brigou. Ele já autoriza a cobrança de escanteio. Bola não ganha altura. Lucas. Times maravilhosos também, né? Alô, Ju Cabral. Eu quero o nosso futebol. Cara, é impressionante o que esse cara faz. Olha o que faz o Lucas. Bola bem bomba. Ele traz para o meio, faz um giro. Aí o Alisson triangulou o São Paulo. O Wellington cruzamento, André de cabeça. Tava sozinho, Luciano mandou para fora. Luciano autoriza o árbitro. Bola rolando na etapa final. De três dedos a metida do Luciano para o André Silva. Jordi. O Alisson já bota por dentro. Lucas Moura, cruzamento. Jordi no alto. Eric para o Wellington, linha de fundo. Tocou para trás, chega o Luciano. E vem o toque se mandando. Vagninho tocou por dentro. Lucas ajeitou. Lucas. Palma, Rafael. Na primeira bola do Lucas no jogo. Emendada para o gol, deu rebote, Reverson, passou, botou aqui, tem Santos e Portuguesa. Toque ruim do Eric para ninguém, aí já gera. Agora o passe do Rafinha no fundo. Chico dormiu, brigou, Eric ajeitou para Luciano, mais atrás, Alisson, passa para fora. Passe do Luciano, boa bola, chegou Eric. Eric, cruzamento para a área, no alto, mal de cabeça. Aí a chegada do Eric, deu por dentro. Demorou demais. No São Paulo, Dai Natália acompanhando o Novo Horizontino. Entrada fortíssima. Arboleda vai tomar o cartão.
cruzou, Fagninho subiu, fez o rebote, é do Rômulo, colocou no terreno, pé direito, ele levanta a bola fechada, nas mãos do Rafael. Clube de 2010, deu o cruzamento para a grande área, fez o corte de burro para o Carpini. Tem cruzamento para a área, Jordi, soltou, Jordi! Mais para ver treino, né? Vai lá, Luizinho. Vem o Marlon, cruzamento com desvio. Isca bem grande, como é que deve jogar agora o time de São Paulo? Já você fala porque aqui vem o chute do Fabrício das Moura. Olha o rebote daí, sobrou para o Chico, dominou Chico, defesaça do Rafael! Tava valendo, não tinha impedimento. Rômulo com o rebote, ajeita para Alisson. Cavou pro Eric. Chico. Mais uma vez está lá o Chico. Arboleda ajeitou para fora! Luciano, inacreditável! A chance da virada. Cara a cara. Para Lucas Moura, domina bonito. Dá de um lado para buscar do outro. O banco bota na frente, tenta chegar no fundo. A bola pega na marcação. E tem escanteio. Tá na bola o Alisson. Pé direito na bola. Alisson levantou na segunda trave. Jordi foi e ficou. Cobrança para trás. O Wellington levantou. Lucas Moura subiu. O Wellington limpa. Traz para o meio. Chegou o Luciano. Luciano se entregou. William Lepo. Cruzamento para a área. Mergulha e corta. Sobrou o Fabrício. Daniel limpou para o pé direito. Tá. Alisson. Vem pro Pablo Maia, solta a bomba. Uma jogada que pediu condição, é boa. Liga de fundo, Lucas, cavou nas mãos do Jordi. Paulo com Michel Araújo na área. Ele brigou, ganhou. Michel Araújo cavou, mandou pra fora. Rômulo, pé direito, bola fechada. Tira. Lucas Moura agora com a abraçadeira de capitão. Veio o Lucas, passou no meio de dois. Tentou passar na frente do quarto. Autorizada a cobrança, partiu Ramos. Ficou na barreira, voltou para ele, Ramos, cruzamento. Fabrício Daniel segurou, olhou para a área, vem bola. Quem está na bola, é um especialista na bola parada. Vem o Danilo, bola venenosa. Arbolê. No momento que apita o árbitro, é fim de jogo. Vamos para os pênaltis aqui no Morumbi. Na bola, Lucas Moura. Gol do São Paulo. Da cobrança, partiu pra bola, Lucas pegou, Rafael, herói na ele contra Jordi, partiu pra bola, Luciano, é gol do São Paulo, bate, Danilo Barcelos, perna canhão até boa, ele vem lá de longe, Danilo Barcelos, é gol, do Novo Horizontino. Aí o Pablo Maia na bola, abre a passada, partiu, Pablo Maia, é gol do São Paulo, ângulo, cadência, abriu da passada, paradinha, Fabrício Daniel, é gol do Novo Horizontino. Agora sim, autorizada a cobrança, partiu, Michel Araújo, pra fora! O nome do goleiro da seleção e do São Paulo. Chico tá na bola. Vem com o pé canto, Chico, São Paulo. Igor Vinícius com paradinha. Igor Vinícius, é gol! A bola partiu com paradinha. Marlon, é gol! O do Novo Horizonte área, marcando a sua passada. Pique no lugar, partiu Diego Costa. Perdeu, isolou! Partiu!